relógio dita o ritmo do que eu sou. Na correria, a minha alma se cansou. O mundo grita, mas não diz para onde ir. É tanto barulho que eu deixei de me ouvir. Às vezes a gente se perde no que tem que fazer, esquece de quem a gente é, mas em Isaías 30, verso 15, o Senhor nos faz um convite. No arrependimento e no descanso está a vossa salvação. Na quietude e na confiança está a vossa força. O mundo quer o seu esforço, Deus quer o seu coração. Deixa a rotina lá fora, respira a bondade dele. Ele não tem pressa com você. É o silêncio de Deus que me faz entender que a vida é mais do que apenas correr. Tua bondade me abraça, o teu bem me refaz. Nesse laço de luz eu encontro a minha paz. O fardo cai ao chão, o tempo para que toda a ansiedade eu vi desvanecer em ti. Tão puro é o amor, tão mansa é a